beneditino David Stendhal Rust é um dos mais importantes mestres cristãos contemporâneos. Em seu livro, ele nos propõe um desafio: mergulhar no mais profundo significado do Credo Apostólico. E a partir desse mergulho, nos convida a encontrar um novo sentido para as nossas vidas, por meio do amor e da compaixão. Para explicar esta compaixão, este amor, ele vai justamente ao Credo Apostólico, para mostrar que implicitamente na religião cristã católica existe esse princípio de universalidade. Não é nada diferente de outras religiões. Escrito no século IV, o Credo Apostólico expressa as crenças fundamentais dos cristãos. Na realidade, se você perguntar para um cristão católico romano para recitar o Credo, ele vai te recitar de cor sem saber nada. O autor dá vida e sentido ao Credo. Em cada capítulo é tratado um de seus versos. O livro nos revela um lugar que apenas nos parecia conhecido. E o que é bonito no irmão David é que ele revela que nós não fomos além das palavras, que na realidade nós não sabemos nem o que estamos colocando da boca para fora quando rezamos o Credo. Além das palavras é uma contribuição importante para o diálogo interreligioso. O irmão David o escreve a partir de sua experiência como monge cristão treinado no Zen Budismo. Ele nos indica uma fé humana comum que se encontra além das palavras. Leia pelo menos para sentir um sentido maior na sua vida. Não precisa crer necessariamente de primeira mão nisto, mas ver que o mundo tem um sentido, né? Buscar esse sentido.